Eu vou ligar para a Estezinha. Está chamando, será que ela vai atender o telefone? Ai, o Rafael. Alô? Oi, Estezinha. Oi, Lovers, tudo bem? Tudo bem, aonde você tá? Ah, eu tô em casa aqui, arrumando a minha casa, que ela tá meio bagunçadinha. Hoje está um calor, né? Nossa, hoje tá, eu tô com muito calor. É, mas a piscina aqui de casa está limpando, hoje não pode usar. Aqui em casa, a minha piscina é muito pequena. Tá um calor, a gente poderia ir na sorveteria, né? Ai, poderia, eu gosto muito de sorvete. Sorvete é muito bom, mas espera, nem tem sorveteria aqui no condomínio ainda. Ai, é verdade. O que a gente vai fazer? Ah, eu não sei. Você tem alguma ideia? Eu fiquei sabendo que tem uma praia aqui perto. Nós dois poderíamos ir juntos, né? Só eu e você? É, eu e você, só. Ah, eu fiquei sabendo dessa praia artificial. Será que já tá pronta pra usar? Ah, a gente pode tentar dar uma olhadinha, mas eu lembro que tá pronta sim. Mas então eu vou chamar o Rafael e você chama a Mandinha. Ah, não. É só eu e você. Não, só eu e você não. Tem que eu, você e nossos amigos. É mais legal, é divertido. Você tá falando que ficar só comigo não é divertido? É, mas é na praia, né? Então com mais gente fica mais legal. Tudo bem. Eu vou chamar a Mandinha, você chama o Rafael e eu te espero aqui em casa, tá bom? Meia horinha, eu e o Rafael passa aí. Até mais, tchau. Tchau. Ai, Rafael, acorda. Rafael, acorda. Ah, oi, Lopers, tudo bem com você? É, tudo bem, eu consegui um encontro pra você. Ah, como assim um encontro para mim? Você sabe que estava construindo, né, uma praia artificial aqui perto do condomínio, né? É verdade, eu fiquei sabendo. O prefeito já terminou a construção? Então, a Estezinha me disse que sim. Ela me ligou e chamou pra ir pra praia. Eu, você, a Mandinha e a Estezinha. Ah, apenas... Mas espera, a Estezinha não gosta muito de mim. Por que que ela me chamou? Eu que falei pra ir todo mundo, mas ela... Ah, você é um amigão mesmo, viu, Lopper? É, ela me disse que muito. Iria chamar a Mandinha. Sério? Então quer dizer que a Estezinha, sua namoradinha, vai na praia? Você para, que é a Mandinha que é sua namoradinha, a Estezinha é minha amiga. Ainda bem que você ficou forte ali na academia, né? Ficou bonito. Bora, vamos comprar os equipamentos, não tem nada. E meia horinha, precisamos aparecer na casa das meninas. Mas nós vamos sair de madrugada? É o jeito, mas é que tá de manhãzinha. Já vai amanhecer e a gente pode ir na praia desde cedo. É verdade, eu estou olhando aqui no meu iPhone. Agora são 5 horas da manhã. Daqui uns 30 minutos já vai amanhecer. É, então vamos pegar diamantes. Eu vou pegar um pouquinho aqui e comprar. Eu tenho a churrasqueira aqui. Ah, que bom. Espera, o que vamos comprar, Lopers? Temos que comprar toalha, guarda-sol, cadeiras de praia. Será que lá no mercado tem pra vender? No mercado pode ser que tenha. Lá naquele mercadinho de acampamento, sempre tem essas coisas. Sério? Que legal! Vai ser muito legal. Espera, vamos de jet ski? Jet ski? Eu gostei da ideia. Eu vou pegar o meu jet ski. Mas eu acho que tá sem combustível, Lopper. Pega um galão aí pra mim. Eu espero aqui. Tá, eu vou pegar aqui esse galão. Olha aqui, pronto. Abastece Obrigadão. O seu que eu vou abastecer o meu. Ele tá bem na água. Aqui, pronto. Estou abastecendo. Onde que abastece o tanque do jet ski? Ah, em cima. Isso. Aqui, pronto. Abastecer bem aqui, ó. Lopers, temos que devolver ali o nosso galão, né? Não podemos jogar no mar. Não podemos jogar lixo aqui. Você já abasteceu o seu? O meu já tá abastecido. E o seu? Estou abastecendo agora. E temos que fazer isso tudo antes de encontrar com as meninas. Isso mesmo. Eu fiquei sabendo que a ponte ali da frente tá muito baixa. Então o jet ski talvez não vai passar, viu? Mas o acampamento ali, né? A lojinha é do lado da ponte. Vamos!
É verdade, então me joga aqui o tanque pra não poder jogar no mar. Ah, eu tava esquecendo já. Eu vou sair na frente, vamos logo, vamos logo. Vamos, eu já guardei todo o combustível. Acelera esse carrinho, Lopper. Pronto, chegamos. É aqui do lado. Está amanhecendo, Rafael, está amanhecendo. Precisamos ir rápido, senão a praia vai lotar de gente. Depois não vai sobrar espaço. Olá, queremos itens de praia. Tá, vou guardar quanto aqui diamantes. Custa? Ah, ele falou que é só deixar diamantes no baú. Eu vou pegar aqui o meu e o da Estezinha. Eu vou pegar o meu e da minha namorada. Quer dizer, da minha da amiga Amandinha. Sua namoradinha. Ah, para de falar isso, Lopers. Agora precisamos voltar rapidamente, pegar o carrinho para buscar as meninas. Vamos, vamos, vamos. Vamos atrás então do nosso jet ski novamente. Rápido, Lopers, corre! É, bem que você disse. Temos que aumentar essa ponte. É, porque o lago é muito grande. Daria até pra ir lá na frente. Vem, vem. Nossa, é legal demais andar de jet ski. Ah, é muito legal, né? Pronto, chegamos. Vamos pegar os carrinhos agora. Será que está abastecido? Eu acho que está. Eu enchi o tanque ontem. Esse o daqui, meu está ó, abastecido. Daqui, ah, você quer ir com esse? Que daí vai todo mundo. É verdade. Vamos então, vamos. Acelera, Lopers. Acelera mais. Você tá indo muito devagar. Esse daqui é um carrinho de passeio. Ele não é de velocidade. Ah, eu tô sentindo que você tá pesado, Lopers. Não, você que tá pesado. Você que fica comendo bolo o dia todo. Não, eu faço academia. Sabe quem tá pesado, Lopers? Quem? O dólar. O relosíssimo George também. Vai, chama a mandinha. Chama a mandinha. Eu vou chamar a Estezinha. Ah, você vai chamar sua namoradinha? Vai não, lá então, não, pode ir. Pode chamar ela lá, eu espero. Eu vou mandar uma mensagem pra ela. Estezinha, toque. Estou aqui na Opa, frente. Opa, eu entrei direto. Toque, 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 toque. Amandinha, Amandinha. Lopers, Lopers. Oi. Todo mundo tá pronto? Eu estou pronto. E sim? Eu não tô entendendo nada. Você não avisou pra ela, Estezinha? Não. Eu avisei sim, você não recebeu a mensagem? Não, você não mandou nada. E eu passei a madrugada toda arrumando minha casa. Eu mandei sim, é que não deve ter chego. Não, olha aqui, a internet é muito boa e não chegou nenhum. Mas então, Amandinha, hoje a gente vai na praia. Na praia? E aqui tem praia? Tem uma praia nova. Vamos, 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 todo mundo entra no carrinho. Vamos, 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 rápido. Ih, eu vou o mais rápido possível, porque a praia fica um pouco longe. Nossa, esse carrinho parece uma lesma. Não, eu já disse, ele é carrinho de passeio. Todo mundo fala mal do seu carrinho, Lopers. Não, é que o motorista é ruim mesmo. Não, mas ele vai bater, Lopers. Ô, Lopers, era pra ter ficado ali. Eu falei, esse carrinho é bom, ele passa por cima dos morros. Ah, Lopers, eu acho que você não sabe o que você tá fazendo, viu? Chegamos na praia. Passou em cima da grama. Nossa, tá chegando, tá chegando. Olha a formiga. Que formigão. Nossa, ficou legal essa praia aqui, hein? Ficou. Eu caí do carrinho. Muito, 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 muito. Ali, tem um lugar. Eu trouxe o cone. Esse daqui parece ser um bom lugar. Vem todo mundo. Você não vai acreditar o que eu comprei, Amandinha. Eu comprei pra você aqui uma vez. Eu tava só esperando o momento certo pra usar. Ela trouxe uma cadeira de praia. Ah, mas eu trouxe tudo. Você vai montar o seu aí, Lopers? Eu vou montar aqui com a Amandinha, viu? Olha, Rafael. O meu e da Estezinha vai ser bem aqui. O meu, o meu e da Amandinha vai ser bem aqui. Vou ficar bem pertinho. Rafael? Vou colocar aqui. Oi. Consigo tirar. Você quebrou. Tomando um solzinho. Vocês, olha pra isso, Estezinha. Eles não conseguem nem montar a barraca aqui, o guarda-sol. Não, a gente vai montar. Deixa aqui, Amandinha. Vamos montar, ó. O nosso já tá montado. Já tá. Olha como é que tá ficando legal. Nossa, eu vou colocar também aqui o refrigerante. Como é que tá aí, pessoal? Vocês precisam de uma ajudinha? Não, tá tudo muito bem. Olha aqui, Lopers. E eu estou mergulhando, nadando. Nossa, dá pra ir na água também. Dá mesmo. Estezinha, você quer ir na água? Ela não tá gelada? Então não sei. Como que tá a água, Amandinha e Rafael? Eu não sei, eu ainda não caí na água. A Amandinha já tá mergulhando. Eu tô, tá boa demais. Aqui, ó.
Ai, que delícia. Eu também quero. Esquecemos o protetor. Ai, é mesmo. Eu tô sem protetor solar, vai ficar todo mundo parecendo um camarão. Deixa eu passar protetor nas suas costas, Lopper. Não, você sai daqui. Que isso? Não, no seu rostinho. Você vai ficar muito vermelho. Ah, então tá bom. No rostinho do Lopper. Tá bom. E depois, Amandinha, eles falam que não são namoradinhos, né? É, tá vendo só como são? Não somos. Não, é eu que sou namoradinha do Rafael. Você espera quando... que não somos namoradinhos. Quando você gosta de alguém e você é amigo, você quer cuidar, você quer proteger. Não, só que você quer proteger até demais, né? Eu quero. Você espera, Rafael. Olha. Eu acho que a gente deveria montar uma barraca dos meninos. É, eu me lembro, Lopers, quando éramos só nós dois. É. Só que agora é só nós quatro. É. Tá, tem que ter a Amandinha, né? Se não ter a Amandinha, não poderia ter a Amandinha. Ah, não poderia ter a Estezinha. Você sabe disso, Lopper, você não gosta dela. Devolve! Elas estão brigando, Lopper. Eu vou ficar... Você não me pega. Chorona. É uma chorona. Toma de volta. Aí, ó, pode pegar. Muito chorona, você viu? É chorona. Ela é muito chorona, muito dramática.